Tipo, caralho, pá. Tipo, caralho, pá. Thank you.
토치 포크라이트 파. Obrigado por teres vindo. Obrigadíssimo. Foi um caralho, não? Curtiste a live? Sim, giro. Yeah, obrigado mais uma vez. É fantástico por estar aqui no sofá e não na parede, por exemplo. É o melhor sítio para estar. Bem visto. Gosto de estar aqui a cores e mostrar a partir branco. Bem visto. Como um falecido. Olá, boa noite a todos. Boa noite. Companheiros, estamos aí, chato, ainda não estou convosco, mas vou estar. Entretanto, o Rui tem coisas lindíssimas para vos contar. Pá, não tenho isto aqui, 3 segundos antes de começarmos. Calma, estou a tratar disso. Pois, estás a ver? Estás a ver? Pá, pois. Então não é abrir uma vaga para. Ah, mas se faz favor, pá. Ah, vai para o caraças, ó, Bolinha, tu és super feliz, pá. Olha, convidado top. Vamos aqui a ler. Yeah. Eu nunca leio os maus. Eu tenho só um pedido. Pá, mensagens de raparigas a dizer que o Bolinha está incrível e papável. Mandem para ele. Assim, pode ser. Pois é, pá, que chega-nos bastante de... É muito estranho. Os primos boy, de repente, estão a receber mensagens. Pá, o Bolinha está incrível. Olha esse doutor que ele está. Eu concordo, sim. Até é mandar para a Bolinha. Obrigado, João. É mandar para a Bolinha, que é um rapaz solteiro, acho eu. Às vezes tenho uma DM a dizer, lindo e espetacular. Porque aquilo fica com a última mensagem. Yeah. Depois vou ver, a primeira é, o Bolinha está.
E fico desiludido. Pronto. Ai, caraças. Bolinha, como é que estás? Nesse aspecto. Qual aspecto? Mensagens, estou a receber muito poucas mensagens. Se está aí tudo para aí, não sei o que vocês estão de redes. Podem mandar para bolinha_nunes. Não, mas já cheguei, já chega. Então, mas o que é isto agora? Diz-me. De repente, mas não, tinha de perguntar como é que estás. Tipo, em termos de tudo, vida. Sim. Estás bem? Estou ainda bem, pá. Boa. Estou muito bem. E vocês? Mexe-te uma coisa, pá, temos de falar sobre isto. Quem é que vai a um restaurante? Bom, vocês estão num restaurante, não é? É. E que, como é que se chama? Ovas. Ovas. Olha, desculpe. Ovários. Sim, há lagartos, há piano, há dourada, há salmão, polvo. Há polvo. Há cenas normais. Então, para mim, são ovários. Dê-me lá meia dúzia de ovários com duas couves. Ovários e brócolos. Yeah. Epa, é bem, com bem estranho. Com ovos e brócolos. Eu gosto, pá. Olha, adoro. E peço sempre que posso. Temos também Salvador. Boa noite, Salvador. Salvador. Agora. E temos Sara e Miguel. E temos Miguel também. Pronto. Desculpa. Pronto, já fizeste a tour? Diz lá. Olha aqui uma coisa que eu vos quero mostrar. Olha aqui. Um, dois. Opa! Ah, pois é. Temos isto. Para as pessoas. Aqui, agradece, não é? Por 3 e 2. Pá, é, pá, há uma questão que nos fizeram no Patreon, que é pertinente, e gostava também de discutir contigo, porque também não sei. Ah. Que é... Melhor altura é agora. Olha lá! Oh! Então, quer dizer, um gajo compra... Porque a primeira que saiu foi dia 3 de junho. Uhum. Um gajo compra para ser os primeiros a ver... Que é nada, estamos uma semana atrasado dos outros. Tinham que ir ao Porto para ser os primeiros a ver. Dia, olha, 23 de maio vamos estar no Caralho, Porto. Caralho, ali é fedido também nestas. Então, mas é verdade, o que é que és que eu te digo? Pois é, não é muito normal abrir datas para antes. Hã? Não é muito normal abrir mais datas para dias antes da primeira data. Epá, caga lá nessa merda. Pronto, e é esta a resposta que temos para dar aos nossos patrões. Pagam pelo... Obrigado. O que é importante é Porto, dia 24 de maio. Lisboa, neste momento já só há 1 de junho. Esta está mal. Como é que ele despachou este tema? Braga, 9 de junho. E Coimbra, 15 de junho. Está quase a escutar, por acaso, Coimbra. Agora Braga, que é grande da merda. Digo-vos já. Já foste a Braga? Já. Vês lá, amigos? Queres que eu lhes diga que vocês vão lá atuar? Se faz favor. Queres que eu ofereça bilhete? Pá, o quê? Ofereça bilhete para encher a sala? Ai, espera aí, que isto nós vai ser estranho agora. Nós estamos Vodafrox em Braga. Tipo, vendemos vada pouco. Vendemos 10. Pá, e 5 são convidados. Tem que começar a oferecer bilhetes. Aquelas cenas, giveaway. Estamos a fazer giveaway, 3 bilhetes. Porto está fixe, pá, há bilhetes isolados que havemos de resolver esse assunto também. Porto está quase a ir. Porto está quase. Lisboa, pá, incrível. Escutámos dois Tivolis em pouco tempo, incrível. Braga, estamos fraquíssimos. E Coimbra, estamos bem também, obrigado. Olhar para isto assusta-me não saber o que é que vamos fazer, sabes? Pois é, já vemos. Foi bem da genuína agora. Mas é verdade, pá. Mas hoje de manhã também não sabíamos bem o que é que íamos fazer. Sim, aqui. Cá estamos, não é? E cá estamos. E o João okay. Também não faz ideia do que é. É a Jamonex, não é? Sim. A Jamonex é isto. É a liberdade. Pá, que merda de frase. Põe a intro, a bolinha. Rápido. What up? Como é que é, meu people? Estamos aí novamente para mais um Haja Bonecos. Yuri, fala-me bem, qual é que é o sentimento cardíaco para hoje? O que é que temos ali no ecrã? Boa noite, Rui. Tu estás bem? Pá, estou mais ou menos. Estou mais ou menos, pá. E inscrevi-me no ginásio na sexta-feira. Ou seja, inscrevi-me na sexta-feira. Foi propositado. Que é, inscreves-te na sexta para teres o fim de semana de preparação. Uhum. E eu sinto que é já amanhã que tenho que ir e não estou preparado. Ok. Pá, mas é assim. Ginásio é bacana. Bacana. Tipo, vais fazer exercício. É, não, exercício tipo, é... Eu acho que é comum aqui. João, gostas do ambiente de ginásio? Adoro. Homens suados? Senti que não. Toda a gente adora ambiente de ginásio. Não, toda a gente testa ambiente de ginásio. Mas, sem dúvida. Aquilo tem um propósito. E tu vais lá para o teu propósito. Sim, um hoje propósito. Em dia há fones, levas fones, não ouves sim, ninguém. Sim, não sim, sim. Pá, eu considero bem que... É autoestima, o nosso corpo, pá. E trabalhar e... Não, esquece, aí é grande merda. E quando tomas aquele banhinho, sentes-te melhor e está tudo bem. Sim, não é? Sim, sim. João, como é que tu estás? Estou tão confuso com o que está a acontecer. João Sousa confuso com o que está a acontecer. Ok.
Olha, nós... Já uma vez tiveste um teste de mentiras? Não, nunca. Nunca tiveste. Que ponto de merda! Então nós temos aqui um detector de mentiras. Quem é que participa neste detector, a bolinha? Quem participa aparentemente é a Ima Upa e o nosso queridíssimo Tiago Paiva. Ok. E quem? O vídeo é do número. Sabes-me dizer quem é que está lá em casa a viver? Ora bem. Nesta casa. Bora. Espera aí que eu tenho que testar aqui a capacidade do bolinho de. É. Está lá bem, gente, não está? Bora, não. Anda lá, diz o nome. Ah, cabrão. O que vais dizer? Mas é o quê? É o Indo, é o Numeiro. Sim, vai lá bem. O Upa, o Tiago Paiva. E? E um rapazinho de cabelo comprido, não é? Coitado, o Rafa. É o Rafa. Grande abraço, Calça. Grande abraço. Bora lá, até tu me tiras. Eu vou dar 500 euros a alguém que comente este vídeo. A primeira mentira. Para. Eu posso jogar? Não, eu posso jogar? Teclado. Onde é que está o teclado? Caga no teclado, pá. Não sei. Estás a estar... 500 euros a alguém que comente... Espera aí. Dê like neste vídeo e me mande print e me siga no Insta. Eu vou estar a verificar, vou escolher uma pessoa. Já sabem, vamos começar o vídeo. Vale a pena, 500 pau. Pá, foda-se, eu por 500 pau, não comentava este vídeo. Era só comentar, mais o quê? Comentar, seguir... Deixar like e mandar print para o Insta. Queriam... Não era para parar? Estavam a conversar uns com os outros? Não, já. É isto, por isso é que o teclado... Obrigado, Salvador. Vamos aqui, Salvador. Pá, Salvador. Grande abraço. Obrigadão, primaço. Assim sim. Só para ver se funcionava. Funciona. Fui eu? Não, fui eu. Não. Está bom, UPA. Exato. Estás a apresentar no canal da UPA. Sei lá, se ele não sai, como estou, pode ser que dá para o outro sítio, não é? Bem respondido. Foi bem respondido. Então é assim que isto vai suceder. Isto é que vai estar de cuecas, não está? Está sempre. Olha lá, isto é onde eles vão fazer a cena do podcast. Ou isto é podcast, eu não sei. Não, isto não é podcast ainda. Ok. Podcast já tem um canal que aconselhamos toda a gente a seguir. Que se chama? Foda-se, pai, eu sabia. Déficit de atenção. Não tem nada que agradecer, podem ir ver porque de certeza vai haver conteúdo excelente. Pronto. Nós arranjamos o melhor operador de polígrafo deste país. É, como se conhecesses todos os operadores. Agora é o Ronaldo... Lá está, o que é que o Tiago Paiva, porque é que está a interromper tanto, o que é que se passou até agora? Do detector de mentiras, no canal do Numeiro, se vocês querem ver isso... Ah, ok, aqui é estúpido e o Tiago Paiva fez-me interromper. Esse canal, caralho, what the fuck, mano? Não é a terceira pessoa, mano. O Numeiro disse que este vídeo, que nós estamos a ver no canal do Numeiro... Foi um bocado bizarro, não foi? Ia aparecer aonde? No canal do Numeiro. Estás no canal da UPA, exato, estás a apresentar no canal da UPA. Sei lá, se ele vai mostrar, como estou, pode ser que dá para o outro sítio, não é? Bem respondido. Então é assim que isto vai suceder. Nós arranjamos o melhor operador de polígrafo deste país. É, como se conhecesses todos os operadores. Agora é o Ronaldo dos polígrafos. Pronto, aqui já é um isto bocado. Graça ter... Podias não ter dito nada, não é? Ficava bem na mesma. Até aos 47 segundos esse papa. Se é isto o vídeo todo. Mais ou menos. É verdade. Exato. É verdade, sim, senhor. Isto é grande scam, se calhar. Estou a brincar. Já com a minha namorada. Isto é o dado que estamos fazendo em Portugal e tudo. Caso não saibas, precisa saber, pai. Então, é assim que isto vai funcionar. Nós vamos ter aqui a vítima, à minha direita, que para começar vai ser a UPA, mais conhecida como Ima UPA, mais conhecida como a criadora número 1 de OnlyFans em Portugal. E depois vamos alternando, ou seja, as pessoas que estão aqui sentadas neste caso. Ah, este vídeo vai valer pelo. Bem-vindo, João. Pá, isto é uma grande merda, olha aqui. Estou a propósito, não foi? Deixa-me foder isto. O Tiago Paiva, eu gostava de dizer, pá, próprio, só o Tiago Paiva, porque não, assim. Claro. É uma grande confiança. Lá está, estávamos a falar de autos. É uma grande confiança estares ali. Ainda para mais, ele tem um corpo, parece um copo de champanhe. Pá, é bué da... Não, puto. Mas a cena não é a gozar. É mesmo, grande confiança e autoestima. Estou aqui, com a minha cuequinha. Eu não sei bem como é que se chama estas cuecas. É para gravar, vamos gravar. E vamos gravar. Pá, incrível. Perguntas à UPA. Também faz um bocado de confusão. Já percebi a... O que está sempre no... O bolinho aparece. Ah, foda-se, o bolinho. Mas eu apareci o senhor vai dizer isso. Tu és outro que eu, foda-se, que anda a respeito, é primo. É mentira. Depois vamos alternar. Eu vou-me sentar ali, o Endo vai sentar ali e o Paiva vai sentar ali. E vamos fazer as respectivas perguntas e obter verdadeiras ou não. E sem perder mais tempo, falsas. Verdadeiras ou não, é... Pá, eu também não... Isto deve ser um ambientezinho de graça em casa. Vamos então dar início
com umas perguntas de teste. Okay. Isto funciona mais ou menos assim. Nós fazemos umas perguntas que sabemos que são verdade, à partida, né? Okay. E eu respondo, que é para calibrar a máquina. E depois podemos fazer as perguntas que realmente queremos saber. Ok, bora lá. Imaúba, é verdade que te chamas Joana? Sim. É verdade que tens 23 anos? Sim. E a resposta? Não devia logo aparecer. Acho verdade. Que é no fim, acho que eles fazem as perguntas todas, depois leem o gráfico. Ah, ok. Diga-me só uma coisa, alguém sabe para que é que serve? Pronto, esta aqui se calhar é o peito e é o coração e está a bater ou está... Para aquilo e a respiração também. Ok. Obrigado, João. Nada como ter aqui um... Tens a certeza que nunca tiveste um detector de mentiras? Eu não tenho a certeza que estou a falar, estou só a dizer merda. Provavelmente é possível. Não, claro. Sim, claro. Sim, faz sentido. Não, eu acho que é mesmo. Até agora tudo verdade? Estão feitas as perguntas de teste? Vamos começar as perguntas a sério. Ok, ok. Está a dar o braço, já está a ficar dormindo. Opa! Já consumiste algum tipo de estupefacientes? Já? Depende de estupefacientes. Oi? Quê? Que estupa? Já depende que estupa. Que estupa do... João, tu já consumiste algum tipo de estupefacientes? Eu não sei o que é que são estupefacientes. Mas sou ameaçador, eu não consumiria estupefacientes. Nunca. Rui? Eu não. Também não. Não, não. Estamos todos iguais, então. Não, quer dizer... Pá, isto é considerado ou não? Não. Tabaco não é? Não. Pá, então não faço ideia o que é estupefacientes. Tabaco é droga, é considerado, é verdade. Se calhar é. Deve ser, né? Qualquer tipo. Qualquer um? Sim, já experimentei. Será que vamos ouvir aí Maúpa a dizer ganza? Não, eu... Não, no máximo, falar, epá, no máximo é... No máximo é ganza! Não. Mas, o quê? Qualquer um? Sim, já experimentei. O quê? Coca. Aí é bafo. Heroína. Ya. Socorro. Então, não vais... Então. Ah, é, ok. Pronto, opa, okay. Já te relacionaste sexualmente com alguém da casa? Ui. Não. Ok. Olha. O que é que eu sou a bater palmas? Parece que safaram de alguma maneira. Ya, ya. Como é a sensação? Resposta certa! Muito bem! Curtida da cena do Windows ir ao telemóvel? Yeah, nem sequer. Qual foi a pergunta? Não, ok. Sim. Qual é? Estas ainda são os testes, não é? Não, estas já são a sério. Eu sei, está a ver. O quê? Qual é o quê? Pá, qual é o teu body count? Body count. Com quantas pessoas te envolveste sexualmente? Qual é a tua? O quê? Minha body count? Exatamente não. Isso. Pai, duas? Ei, é, bem. Então, é porque querem pôr um teto de mentiras a mim, agora? Duas? Sim. Tá certo. Três, vá. Pode dizer? Não, com... Sim. Olha lá, cerveja. Está aqui, está aqui. Seis. Isto tem que ser mentira. Ninguém tem com seis pessoas. Mas porquê? Por ser muito ou por ser pouco? Agora estou confuso com a cena do Paiva. Porque 6 parece-me um número tipo... Ya, yeah, bacana. É aceitável. É um número saudável. Ninguém vai discutir muito 6, o número 6. Pois não. Mas papai vê pouco. Achas que é pouco papai? Papai vê. Qual é que é o teu body count, a bolinha? É pá, esta mãozinha. Quem é que fez esta mão? Quem é que... Não é? E obrigadão. Salvador, foda-se. Um gajo devia se levantar e ir lá buscar, mas é que é para abrir os olhos. Qual é que é o teu body count? Eu não faço contagens, nem tenho Excel nem nada, mas... Diria que deve estar aí nas 14, talvez. Estás a falar a sério? Okay. Mas 14 é bué. 14 é bué. É demais? Não, desculpa. Eu não julgo, não vou estar a julgar, mas eu acho que para mim é bué. Pois, mas eu não sou casado. Não, já, claro. Vais vivendo a vida sim, também, não é? Já, claro. No reaction. Quer dizer o quê? Que foram 600? Desculpa. Está só a vir bem, está tudo ok? Está tudo ok, então agora eu ouço muito bem. Okay. Não. Ai, eu vou me esperar tanto nisto. Vocês vão estar piores do que eu. Opa. Eu não fui ser verdade a mim. Com alguém, por interesse. Foi mais ou menos, apareceu uma mão que eu gostava de saber de quem era, por acaso. Assim. Foi. Pronto, mais ou menos, ok? Mais ou menos, sei. Já foram 7 e meio. 7, 5. 7, sim. Ok. Exatamente. Agora, a pergunta é, se já namoraste com alguém por interesse? Não está pior do que eu. Opa. Yeah. Já namoraste com alguém por interesse? Não.
Isto tem partes do áudio que estão mais, tem partes do vídeo que estão mais baixas, não? Yeah. Este momento de... Mentira! Isto é lindo! Isto é lindo! Como é que me Ó Pedro, não tenhas medo. Só a minha parte... Estou confuso. Então? Ou seja, eles convidaram mesmo um profissional de, dos... Ah, puto, eu não acredito nisso. Aparenta que sim. É? Pá, pelo menos ali as coisas parecem todas decentes. Está uma cena bem montada, já. Já, está uma cena bem montada. E a cena é que eles parecem estar surpreendidos com a resposta. Quando, okay. Quando, tipo, quando eles agora riram-se bastante porque deu... Que ela estava a mentir. Que ela estava a mentir. Ou seja, até que o número é que já tinha isto tudo ensaiado. Se calhar não tinha. Que é a mesma cena que estás a ser apresentada ali. Digo, não sei. Olha, o teclado já não dá outra vez. Acho que vai ter que mais força. Não. Queres tentar, João? Uma das perguntas difíceis é que tens de dizer, eu digo que também está a estragar. Ah, nem está a estragar, mas está a estragar. Mais alto. Desculpa, mais alto para aqui, Bolinha. Mas é do som, pá. Upa. Comias alguém da casa? Upa, antes de responder, faz sempre. Mas isso é em tudo, todas, em todas, né? todas. As quando lhe fazem uma pergunta é sempre. E o Lindo guardou agora o telemóvel. Yeah. Ali, irmãos, eu vejo demasiadas coisas. Eu vejo demasiados. Deles. Estranho. Claro. Hã? Deles. Aí eu vai. Deus. Não sei, eu estou a dizer, eu não sou de certeza, não. Nem eu. As coisas da mãe. Opa, já roubaste alguma coisa de uma loja? Não. Nem o roçado? Afinal... Já pausa nesta merda. É verdade. Já pausa nesta merda, Bolinha! Aí, olha o meu pop figure. Já viste como... Tens alguma coisa para dizer? Tenho, pá. Okay. Gostava que esta pergunta... Gostava que esta pergunta fosse feita ao número. Qual é que foi? Se já roubaste alguma coisa a alguém. O que é que tu achas, João? Vamos ao vídeo. Okay. Obrigado por teres vindo, João. Já, obrigado. Ah, umas pastilhas. Umas pastilhas e o número. Pussy. Umas pastilhas, esta menina. Realmente. Umas pastilhas. Porra. Quem é que rouba pastilhas? Nunca. Não. Já o quê? Verdade. Por causa deles dois? Não. Opa. Sentes-te pressionado a fazer OnlyFans por causa deles dois? Não. Ya, yeah. Pá, olha, boa questão. Por acaso é? Boa questão, que é. O Numaio é que fez as questões, não é? Pelo menos isto, nisto aqui. Não sei, eu acho que foram questões tipo. O vídeo era Numaio. Eu acho que foi. Yeah, eu acho que, não, eu, não, não, eu acho que foi de redes sociais. Pá, mas. Ou não? Ou, acho que é não, deve ter escolhido algumas dele. Foi? Ah, ok, ok. Pessoalmente, também diria. Okay, okay. Mas tipo, foi pressionada, claramente. Ou então foi grande a coincidência. Dois dias antes ou três dias antes estava a sair vídeo aí no UPA vai criar OnlyFans. Puto, mas eles são bem... E ela eles... ainda estava a dizer que não ia. Estão a abolir na cena, primo. São sempre... está tudo estudado já. Yeah, não, mas parabéns pelo OnlyFans. Também é um site a que aconselhamos todos a aderir. Porque, de facto... Aconselhas todos a quê? A fazerem um OnlyFans? Não, a aderir ao OnlyFans da Imaúpa. Porque aposto que deve ter lá conteúdo do melhor. E ajudar a Imaúpa, em princípio. E ajudar a Imaúpa que... Pronto. Bom, vamos... Bora. Verdade, boa. Oi? Ah, tens grito. Andas a da gente. Não sei se quero perguntar isto. Sim, eu sei-lhe bem. Eu estou curtindo a postura do Tiago para não, vestir. Não, bem. Agora está incrível, o Tiago. Yeah. Pá, de boxers com aquele chinelo e vai mandando umas laranjas. O Jaime era bom na cama. Ui. Epá. Pá, estas aqui são fodidas. Não, mas eu gostava de saber aqui, eu gostava de saber, o que é que vocês acham? Eu acho que o Jamie deve ser incrível na cama. Ok. João. João, o que é que tu achas? Já conheceste o Jamie? Sim, já tive algumas interações breves com ele, não deu para perceber se ele faria bom sexo ou não. Ok, a gente já esteve com ele também, pá, e fica com essa sensação, que ele era da boa na cama. Pelo aborto mal? Não, não, é pá, a cena, a conversa, ele fala bem e... Yeah. E bebe Monster.
E bebe Monster. Pá, foda-se, pois só aí. Já Jaime, quando o conhecemos, ele tinha um patrocínio, não é? Sim, sim, sim. Que ele nos ofereceu e tinha... Ele ainda não tinha dito nem bom dia nem boa tarde e tinha uma lata de Monster na mão. O que é que preferes? Queres esta ou esta? Portanto, sim. Pelo menos energia o Jaime havia de ter. Vamos ver. Que vocês não deram a vossa opinião. Isto é claro que vai ficar agora, até o fim da live. Isso não... Quase certeza. Ah, mas está abaixo da mesma, pá. Sim. Não, chato. Era. Sim. Pá, que horror. Toda a tua namorada... Pá, a fazer, não. Fazer e ela fez isto bem. Ela, tipo... O quê? Eu não sei bem o quê. Sim. Pá, era. E, pá, ele dormia lindamente. Opa! Sei lá. Qual é a cena? Sei lá, estava sempre tudo em pé. Bem, é estranho. Pá, é uma posição fedida. É para lixar. Para se meter. Para os dois. Pá, mas esta galhofa toda também é um bocado infantil. Foi estranho. Foi estranho. Aqui, não é? Mas eu percebo, eles estão a viver aquele momento. Sim, sim, portanto, estão a curtir a cena. Agora pede desculpa. Está mal. Ou seja, a culpa não foi minha. Fala de tanto com o Upa, mano. Upa, alguma vez traíste? Olha. Não. Olha, não fez o... Não abriu a boca antes de responder. Boa, boa. Ah. Boa. Olha, sim, senhora. Sim, senhora. Não estava à espera. Não. Vamos finalizar com uma pergunta. Opa! Vídeo estranho. Com que idade perdeste a virgindade? Aí, é bem. Verdade. E? 14? E que já? Hã? Hã? Nada. Normal, não é? 14 é normal. Não sei, Bolinha, com que idade perdeste a virgindade? Então falamos disto há duas semanas. Mas foi, mas já não me lembro. Foi aos 14, precisamente. Foi aos 15. Precisamente aos 18. E... Desculpa, não há motivo. Cada um tem o seu tempo. Exatamente. Não há... E tu, João? Agora não quer responder. Agora não quer dizer com que idade é que foi. Que foi ontem. Ah, eu fui mais de 14. Foi ontem. Mais de 14 e menos de 18, eu. Mas porquê é que não dás um ano certo? Não me lembro, não sei bem. Não sei se foi aos 15 ou aos 16. Mas foi para aí 6 dias antes de fazer 18. Boa! Caralho, campeão, aliás, 17. É o campeão, 17, rijo. Antes da maturidade. Só, primeiro, que idade é que tens? 22. Tu perdeste a virgindade há pouco tempo. Mais ou menos, não é? Já, semana passada. Fantástico. E o Guita também gostou? Não, desculpa. Pá, não era necessário. Desculpa. Grande falta de respeito. Não, mas que idade? Tu não sabes dizer? Foi com 18, com a Bolinha. Boa. Grande homem, pá. Grande mas viste que ele sentiu vergonha de ter sido como tu. Não senti vergonha. Aliás, só consegui dizer porque tu deste-me força, Bolinha. Olha, estás a ver? Estás a ver? More power. Força. Vamos. Vamos. Ah. Rui não respondeu, pá, não? Não, eu fui para aí também. Eu também... Hã? Não, eu não me recordo, pá. Deve ter 18, 17, pá, aí. Não, não é justo. Porque é que estamos a... Sim, 18 a 17. Este tema? Eles? Foram eles? Pois foram. Pá, o vídeo, pá, deixa-me só te dizer, este vídeo está bem estranho. São parvos. Talento, talento, já tem ritmo. Sem ritmo. Não levem mal vocês, youtubers da Casa do Lego. Mas não é hábito deles. Não, pá, vocês costumam fazer cenas mais bacaninhas. Estão agora sentados... Pá, foda-se, bora. Tá. E depois quando aparece o... Aparece só um som. E depois esta mão, o que é que é isto? E uma mão assim e uma cena verde. E põe o dark frame, o cabelo do dark frame muda. Dá mentira, vermelho, coisa verde. Pá, ponham merdas, ou o pi. De repente entra o pi, quando dizem mais neira. Não, desculpa. Pá, foda-se. Cada merda. Era engraçado. Pois era, por acaso era engraçado. Ninguém se lembrou de pôr a cara do pi quando se faz um pi. Quando se diz o... Pois, estás a ver? Até podíamos ser nós, a entrar nesta, ó, caralho. Yeah. Tá, só que isto é em direto, esqueci. Não, desculpa. Já vais de entrar agora? Não, foi lá o vídeo. Não, eu fui 12. Dei-me o 12? Estás a ver a diferença? Pai, de dar vontade para dizer. Foi com 12 que o pai foi perder. Achas que foi com 12? Não, perdeu. Ah. Pensa que perdeu. Com 12? Esfregou-se? Não. Não é um sonho, é uma merda qualquer. Uma gaja de 14 anos. Ei, ó campeão! Uma gaja de 14 anos. Foi mesmo isto que ele disse, uma pá. Gaja. Uma gaja... Pá, com 14 anos não se pode dizer que é uma gaja. É, pá, esta... agora está estranho. Peço desculpa. O que é que foi? Esta imagem está estranha. É isso. Olha lá, tem um peitinho, peço um peitinho de um pombo.
por vez. Do Tiago Paiva. O Window parece estar sempre obrigado a estar nos vídeos, não é? Yeah, puto, eu sinto que o Window está... Foda-se! Onde é que eu vou para o meu Audi, caralho? Não é? Ele está sempre... Eu ainda sinto que ele não está bem à vontade. Não está. O Tiago Pai. Tiago? É verdade, chamas Tiago? É. A música do vídeo? Usaram um beatzinho. Pronto, pá, para mim animou. Isto é a música do vídeo, puto. Grande atração. Estou-me a sentir no bolso, caralho. Eu também. Tiago? É verdade que tens namorada? É. Aí, deixa-me só... Epá, ó número, não me leves a mal, número. Pá, eu até gosto de ti. Mas a cena, os teus vlogs e não sei o quê, a ir a sítios onde o pessoal conhecido vai e o caralho, só para conhecer, é melhor do que isto. Tu não tens... Epá, jeito zero. Não me leves a mal, ó número. Um grande abraço, gosto muito de ti, mas se puder ter sido a última vez que tu fizeste isto... Não, pá, eu acho que por acaso isto é a primeira parte. Depois vão lançar a segunda se o vídeo obtiver 50 mil likes. É, pá, só se for a pedido. Só se for a pedido, sim, porque isto, de origem, isto genuíno, não vai ter 50 mil likes. Pá, por amor de Deus, isto está fraco, esta merda. Não, mas eles conseguem, na boa. Pá, foda-se mesmo. E o lindo, opa, eu, já que estás, ao menos tenta fazer que. Eu até curto as cenas dele, do viemos ao restaurante onde teve o Mike Tyson, quero conhecer o Mike Tyson. Vi que o Mike Tyson teve. Eu, isso até curto, estás a ver? Tem ritmo, esse tem ritmo, tem ritmo, vai dar bem editado e bom. Isto, epá, não, pá, isto está péssimo. Não, não está, até agora não está, mas também é a primeira vez. Né? E eu estava a foder, é que eles gastaram o sítio onde vão gravar o podcast, gastaram aqui já. E há que está bem da bonito, não é? O sítio está bem da louco, grande paisagem, não sei se concordas, grande paisagem. João, tu se quiseres vai interagir, sim, vai dizendo coisa. Adoro. Pá, o sítio é bem, porque isto é um terraço, meu. Tem árvores. Está fixe, meu. Tá, e gente, o som até está mais ou menos, tirando aí uma upa quando fala, mas não, não porque baixa, para dar a sensação que o microfone dela está mais baixo. Mas isto não é um terraço, atenção. Isto é um terraço. É, primo. Um terraço não costuma ser tipo num... Isto é um sítio alto. Um terraço não é uma... É um sítio alto. Isto é um sítio alto de garagem. Ah, é, primo. Ok, ok. É, então é um que eu vi esse. Esse eu vi. Okay. É verdade que moras com um YouTuber? Sim. Ah, isto é o okay, verdade, não é? Que o teu carro é um Mustang? Sim. Tiago Paiva, já duvidaste da tua sexualidade? Não. Ok. Pá, está tá fraquito. Mas se fosse mentira, também estava-me a cagar. Está bem, não é preciso, Tiago. Já deviraste? Não. Está bom. Pronto. Queres chupar umas pizzas, chupar, não? Faz o que quiser. Estás a ver, é isto? Já foi demasiado. Não gosto. Não, não sei se não gosto. Só me desmentei. Tiago, qual é a tua body count? Olha, espera aí. Eu aposto em 1994. Eu aposto em 36. Eu? Sim. Mais 12. É sério? 12. Perdeu a virgindade aos 12. Pronto. Esteve na Tailândia. Tu, João, já viste isto, não? Não. Ok, então... Eu diria, talvez, 53. Ok, 36, 53. 1904. Ah, foda-se. É impossível saber. É impossível. Ah, ela fez muito sexo. Ela faz muito sexo. É impossível saber. Espera aí que eu não estava a saber. Ou seja, eu estive mais perto. Porque 1994... Ele fode. É impossível saber. Ele fode mesmo. Yeah. Aí, é bem. E com para... mulheres, que ele já deixa bem explícito. Com gajas. Com gajas. De 14. Parabéns. Na primeira vez. Pois. Não sei dizer, é uma coisa na que estás a dar com quantas gajas já teve. Tiago. Sim. Já tiveste mais de 100 parceiros sexuais? Sim. Uau. E a número minha batalha para a minha... Pois já sabe, não é? Já sabe. Claro, mano. Tipo, então, já fui solteiro, não é? Tenho 33 anos, caralho. Claro. Claro. Façam as contas. Ó, meus amigos. Se poderão fazer em dia, mano. Faça o. É mais normal. Tiago! Yeah, é mais normal. Ai, mano, claro, hoje em dia é normalíssimo. Para só sobre ti. Yeah, hoje em dia, mas tipo... Ficamos com... Com um jogador, né? Literalmente. Também. Upa, faz a pergunta. Pai, gostas de viver connosco? Gosto. Sim. Era lindo dizer um mais ou menos. Ai! Ok, pá, neste momento. Verdade? Verdade. Ah, meu pai. Tá, não. Porra, já viram os views do Tiago desde que. Pá, está bem da bem, está bem da bem. Pá, ainda bem, vão-se puxando uns aos outros. Claro, exatamente. Assim. E a amizade também serve para essas coisas. Yeah. Eles puxam o Tiago também se puxa, também fica mais. Oh, meu rapaz! Eu estava na semana, achas que eu ia estar a ver aqui se não gostasse? Claro, com a minha idade, que um gajo não tem paciência para nada, não. Tiago,
Diz-me. Já tiveste ou já te envolveste de alguma maneira sexual com a Diana Cordomancia? Não. Embora muita gente gostasse disso. Os meus fãs adoravam. Foi isto que ele disse, não foi? Foi. Ele fez um vídeo com a Diana Cordomancia agora há pouco tempo. Fez vários, ele já fez. Já? Já. Pá, eu só vi este. Pá, e vi cenas de TikTok. Estou a dar bem no TikTok, ainda vi cenas de TikTok. Não. Embora muita gente já. Até foi brincar essa parte do. Muita gente gostasse. Ah, estás a ver. Está a brincar. É verdade. É um brincando. Trabalho, meus caros. Sem perceber que é trabalho, não. Tipo, uma pessoa está com as pessoas, tipo, não tens que foder agora toda a gente que trabalha, senão dá. Pá, tu precisas de explicar isso para mim. Isto é mesmo de quem está a pensar em merdas que não devia estar a pensar. E que agora está-se a desculpar. Não, ó pá, o pessoal tem que perceber que isto é trabalho. E não precisamos de foder. Só porque ela é boa. Não é preciso. Dá para ser uma pessoa normal. Exatamente. Só tinha fodido o Diogo e o Lomeiro também, não é? Claro. Eu. O bicho dela estava assim. Depois eu agora disse um pior. Foda-se, essa pergunta é horrível. Não. Olha a Jéssica olhar. A Jéssica que é namorada dele. Deixa-me só. É, não é? Yeah. Eu não posso explicar. Espera lá, Pedro. Pedro. O quê? Eu vou-te explicar. Esta é aquela pergunta que... Sabes quando tu vais aos chineses? Tipo, sabes que não roubaste nada e ficas nervoso? Porque estás lá e não tens comprado nada. É igual. É igual. Eu sei que não fiz nada, mas só a pergunta já assusta. Estás a ver? É igual. Posso fazer outra vez a pergunta? Raiva? Já não viste isto a Jéssica? Não. Eu não consigo dizer bem. Não, mas tem que estar, tem que estar. Claro. É verdade. Bora. Grande Tiago. Grande Tiago, parabéns, Tiago. E menos que o Diogo. Mas é verdade, uma pessoa fica nervosa na mesma. Claro, claro. É como é quando és parado numa operação de salto. Diz, João Barbosa. Achas o número acima da média? Não. Agora é que vamos descobrir se o número tem influência ou não nas respostas. Na veracidade das respostas. Ah, ok, estou a perceber a lógica. Digo eu. Se der vermelho é porque o número tem mal. Mentira! Finalmente já não podem mentir mais, cara. Finalmente acabaram-se as mentiras desta cara. Que estupidez, meu. Tiago Paiva. Diz. É verdade que usas a tua fama para sair de situações más? Pergunta tão abstrata, não é? É estranho. É estranho. Eu sinto que não faziam esta pergunta como a mais é que ninguém. Interpretaram, mas... Eu acho que isto é sobre alguma coisa específica, não é? Sim. Pois deve ter acontecido alguma merda. Não? Como assim? Não. Já usaste a tua fama para te safar tipo, da polícia, de conseguires beba, de uma operação stop? Acho que não. Não, já. Pronto. Oi, pronto. Já. Uma vez já. Então. Que é que... Mas... Quanto maluco. Já, sim. É pá, expliquem. Bora. Tu ia estar bem da mortinha. Vai lá. Foi só uma vez, lembrei-me agora, mas não posso dizer para a capa. Ah, ok. É pá, consideras-te mais engraçado do que os primos? Esta é gira. Esta é uma boa questão. Esta é muito gira. Eu diria que Tiago Paiva responde afirmativamente. Eu acho que sim. Puto. E bem, eu acho que sim. Não é? E agora é que vamos descobrir se o detector de medidas está certo ou não. Não, é ele considera-se. Não, portanto, ele considera-se como é óbvio. Não, considera-se. Pois, o considera-se. Não era assim, o considera-se estraga. Não é? Devia dizer, Tiago Paiva, és mais engraçado. Mas tem mais graça que tu ou não? Pronto, assim é que era a questão. Pois é, porque o considera-se não tem como ele mentir. Agora vamos para a máquina da verdade. Foda-se. Pois é, pá. Olha, agora sem dúvida, sim, claro. Grande. Acompanhado. Sim, ei, igual. Claro que eles consideram. Pronto. E bom. Concordo com ele. Eu também. Todos. Quem eu também. Que yeah. Ninguém. Salvador. Deste estúdio. Salvador concorda também. Grande Tiaguinho, pá. Foda-se, mano. Também não é difícil, bro. Claro. Fácil. Faz mal. Opa, não faz mal. Não faz mal. Nós temos os nossos filhos. É assim, nós também, sim, nós também merecemos. Pá. Yeah. Hoje, vocês são os mesmos de merda. Voltem bem, yeah. Merecemos levar uma destas também. Sim, pá. E faz bem. Faz bem também para descer à terra, sabes? Sim. E faz bem para subir o ego dele. Ele considera-se, de facto.
Pá, e consideramos... Demorou, mas sim. O quê? Qual é que era esta? Peraí. É a continuação. Demorou a ser mais engraçado que vocês, mas agora é mais engraçado. Ah, não, a sério? A sério? Ia, vai, é uma pergunta de merda aqui. Demorou, mas sim, que é durante uns meses. Não, não, isto foi, foi esta não, pergunta. Não, a pergunta é uma merda. Ah, não, não. Foda-se! Foi isto? João! Ah, João! Peraí, João. Pá, deixa ver. Ele vai... Se ele disser que de longe, deixa ver. Deixa não, ver. Não, não. Também não é difícil. Bro. Não, não é, também não é difícil. Ultrapassaste. Mas eu também não sei. Parecia, não é? Eu ouvi isto. Sim. Demorou, mas sim. São merdas. Pá, isto é para lixar esta pergunta. Não, agora... Agora até fica... É uma merda de pergunta para se trazer para aqui, para a mesa. Yeah. Olha, o João é dos homens mais sensuais de Portugal. Concordo. Hã? Pá, de longe mesmo. De longe. Considero-me. Também não é difícil. Pá, demorou, mas... É. Demorou, mas... Verdade. Senão não fazia piada sobre isso. Pá, imagina, estás com uma música... Tum, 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 tum. Para dizer se é verdade ou não o que tu sentes sobre o teu pai, sobre o falecimento do teu pai. Mas, epá, Yuri, não, ele em princípio não estará a ouvir a música. Não, mas está ali parado. Não vês que eles estão sempre parados um bocadinho sim, antes de saber se é verdade ou mentira. Ultrapassaste a morte do teu pai? Yeah. Então todos é assim, em silêncio. Isso é fedido. Estranho. Olha lá. Batem palmas. É. Verdade. Senão não fazia piada sobre isso. É isso, mas foi por causa disso que eu... Isso é uma boa pergunta, não és horrível por isso? Não, sim. Mas sei lá. É tipo... Pergunta. Pessoal, ué. Não, tipo, tu no primeiro ano é sempre fodido, não consegues, nem acreditas bem que aconteceu uma cena muito fora. Pá, depois, tipo, eu acho que só começas a ficar melhor quando realmente aceitas sim. E a tua vida... Mas tu não conseguias brincar com isso da maneira que brincas, estou a ver, não? Tiago Paiva, diz. Já estiveste presente numa atividade sexual? Pá, isto é bem específico. Mais de 10 pessoas. Ah, esta pergunta não foi feita em UPA, já. Não é isso, é específico. É tipo, tens que saber alguma coisa para fazeres este tipo de pergunta. Ele vai dizer, ele pá, vai mais de 4. É porque é verdade, provavelmente. Yeah, mais de 4 já era uma cena. Mais de 10. Não, ele disse mais de 100 já teve, não é? Só que. Foi 10 vezes, 10 vezes com 10 pessoas. E ele se calhar tinha razão. No quê? Disse 12 vezes. Ah, estou a perceber, tá. 12 vezes com... Ah, bora. O que é que mais desta merda deste vídeo? Ah, pois é, para ver se isto acaba. Já. Está péssimo. Mas eles também estão a gravar todos os dias, há que estar... Sim, ah, sim. O props e o desconto. Eu acho que é isso. Pá, estás a gravar todos os dias, ao fim e ao cabo dizes... Pá, faz-se... Acaba de fazer vídeos de merda. Vamos-nos todos sentar aqui e fazer uma merda de um teto das mentes. É um grande ritmo, deve ser um grande ritmo. Porra, parabéns. Coitado do Rafa. Sim. Sim, ele disse que sim. Sim. Claro que disse. Sim, então, esta pergunta foi feita. Esta pergunta foi feita para ele dizer que sim. Só como poder, eu me quero. Mas mais 10 pessoas, puto. Que nojo, não é? Que nojeira, não é? Eu acho. Que badalhoquice. Já. Yeah. Mas parabéns. Sei lá. É bem estranho. Mais 10 pessoas. Olha, lá está. 5 mil likes. 50? 50, desculpa, 50 mil likes, lance parte 2. Isto, pá, curto destas cenas que puxa bué ao atrás, quando havia os upload e essas merdas. Não era upload, aquela era merda upload, da casa dos youtubers, era upload. Que havia aquela lá. Aquela merda dos upload. Segue na merda. Yeah, correu muito bem os upload, não foi? Pá, foi um projeto super ambicioso e pá, ainda bem que correu tudo bem. Fantástico. Tipo, há que dar os parabéns, porque o teaser estava incrível. O teaser estava incrível. Claro, pá. Tu estavas a dar de skate, não é? Depois caíste e não sei o quê. Trotinete, já. Já, já. Eu lembro-me de qualquer coisa. Grande sucesso mesmo. Nós estávamos deste lado entusiasmados com o conteúdo que ia sair de lá. Pá, e esse aí, por acaso vocês iam gostar das coisas que iam sair? Nós ficámos a gravar algumas coisas. Foi. Pois. Pá, vocês iam gostar tanto. Eu já ouvi a explicação, mas vocês, depois... Vocês iam deliciar-se tanto com as coisas que iam sair. As vias são lá. Pá, estava tão cringe, que horror. Vocês iam gostar tanto de ver. Sério? Já, estava um bela cringe. Por isso é que não saiu, ou por razões? Não, foi... Principalmente por isso. Não gostarem do que estava a sair. Nós não estávamos a gostar do que estava a sair. Havia pessoas que estavam a gostar. Já estava a ser forçado. Estava a ser bada cringe. Estava a ser horrível. Yeah. Ok. Na minha opinião. Porra, mas aquela caixa em cima da vivenda custou... custou 3 mil euros. Pedimos dinheiro a todos. Yeah. O window. Que merda. Foi quanto? Filho da puta. 3 mil paus? Já. Yeah. Uma caixa de madeira? Pintada azul. Chamavam o primazo. Na altura estava bem na crepintaria. Então, pregar 2 pregos. Ok, pronto. Yeah. Pá, fixe. Epá, eu fico sempre ao mesmo tempo. Há vídeos, por exemplo, recordo-me agora assim
de caras, até um bocado coisa previsível, mas recordo-me do caso ir numa banheira com moeda notas. Boss. Eu fico, ao mesmo tempo, eu fico um bocadinho tipo nostálgico. Ou seja, ele devia-se estar a divertir a fazer aquilo, estás a perceber? Uhum. Não, isso é uma questão, até vocês divertiram-se bem, ou não? Nisso aí, já, claro, foi super divertido. Foi há quantos anos isso? Foi em 2020. Desculpa, agora estamos em entrevista. Não. João, há quanto tempo é que começaste no YouTube? Pá, só bem me recordo. Não, a casa no início estamos lá em 2020. 2020. Há 3 anos já. Yeah. Yeah. Foi, claro que foi super divertidíssimo. Isso era um ótimo lugar para se viver. Concordo. Olha, yeah. Temos o Bolinha que mora lá. Bolinha, yeah. Chegaste a cruzar alguma vez com eles, Bolinha? Sim, eu teve a contar uma história muito engraçada. Opa! Opa. Opa. Podes contar aqui. Não, uma vez, não é para mim não, eu e o António estávamos tocados e fomos à procura da casa dos uploads. Queriam tirar uma foto, porque ele queria tirar uma dos foto com o Windows. Dos uploads ou dos YouTube? Não, a casa dos uploads. Dos uploads, é. Iris era upload. Claro. Ok. E encontramos. Encontraram? Peripécias. Sim. Mas chegaram a tocar a campainha, por exemplo? Não, fomos cá de baixo. Aquilo era uma roça para caralho. Estás a ver que não ia lá para cima. Mas vocês tinham dessas de putos malucos a irem lá? Ah, sim, constantemente. Tinha uns putos malucos. Isso é bem deixado. Isso é bem deixado, pá. É chato, mas... Opa, é engraçado também. Yeah. Vocês saíam ou tipo ignoravam e depois é que as pessoas acabavam por bazar? Opa, não podíamos sair porque havia mesmo todos os dias. Pô, e isso é uma... Abres um precedentezinho e de repente... Houve gente que chegou a saltar o portão e a tentar entrar dentro da nossa casa. Isso já é Chegou, houve um rapaz que entrou e ia mesmo entrar na nossa sala. Subiu a garagem e entrou na sala. E de repente está a jogar PlayStation na sala. Mas chocante foi uma vez, uns putos que entraram e os pais estavam à porta e deixaram os putos saltar o muro e tentar entrar na casa. Pois é ridículo, pois é ridículo, pois é. E já chega a esse nível, não é? Yeah. Pois, sim, senhor. E era o Bolinho. Não eram filhos dele, eram putos alegados. Eu achei estranho como o Bolinho e o João se cumprimentaram, então está-se bem. Yeah. Como é que estás, meu puto? Este foi. Pá, foi bem estranho. Temos uma relação bacana. E olha, quero aproveitar e fazer uma boa ponte, que é, dentro desta relação, eu e o João combinámos uma coisa, que foi o João que teve a ideia e... Ah, agora estou nervoso, vocês, não é? Que isso? Não, exatamente. Não vamos ir com merdas. Não, agora é tarde demais. Tardíssimo. Cabrões. Vocês não mandam nada, pá. O João, que desce e liga-me. Posso? Posso? Agora! Era isso. E o João trouxe-vos uma prenda? Trouxe-vos um presente. Aí é, pá. Epá. Eu ia dizer querido, mas não. Que eu acho que é uma excelente prenda. Eu também acho que para sim. Para deixar nessa secretária aqui. Durante as próximas lives. Olha aí, falta aí uma pessoa. Onde é que está? Portanto, pode alguém foi buscar ele. Alguém. Aí é bem. Infelizmente, o que está aqui eu não posso dar-vos. Vai ser apenas uma assistência temporária. Sabe como os museus fazem. Emprestam outros museus para terem exposições temporárias? Sim, sim. É o que tu estás a fazer. Sim, com o lençol mágico. Pá, queres espaço aqui, não é? Mas eu acho que é. Calma, João. Calma, sim, que atenção, sim, claro. Criar aqui um bocadinho mais de. Quem isso tentar, tem animado, tentar... tem seres vivos. Né? Não, não, se tiver merdas aí. Tem, fujo. Já vai para o caralho. Não. Aí, isso vai ter cenas aqui. Tem, porque estes gajos dos YouTubes. Pois é, não, eles têm cobras. Eles têm merdas, eles têm merdas. Os gajos têm aqui um. Aí, puto, olha aí. Não, João. Calma. Vamos tocar. Alguma querem tentar afinhar? O que é que está aqui? Puta, é uma cobra. Não. Bolinho, eu levanto. É uma cobra. Eu acho que tens de ser tu a levantar. É uma cerveja. Não. Aí, é bem. É uma cerveja. Não, pá, estou a pensar positivo. Ui. Estou a pensar. Não, está sossegado. Para com essa. Não vai ser nada porque ele já está a fazer suspense demais. Pois é. Não vai ser nada. Caixa do Window. Um artefacto único. Na vossa secretária. Epá. Obrigado, João. Epá. Nada. Eu sei que posso fazer. Graça de linda. Estás a brincar. Mas é que a tua original. Não estava preparada agora. Original. Estás a brincar. Diretamente saí da cabeça dele. Estás a brincar. Yep. E claro que isto não pode ficar aqui, né? Não temos que cantar um bocadinho. Nem sei se é muito higiênico também. Isto é que momento. Eu estou-me a sentir bem privilegiado. O chato está todo a rir, claro. Pá. Ai, caralho. Não, putz. Não deixes isso entrar em contato com o oxigênio. Isto acaba por ter vida, não é? Isto acaba por... Sim, não deixes-se abrir, porque se entra oxigênio, pode entrar em contato. Para mim, o resto da live nós a observar isto. Pá, como é que tu conseguiste ficar com um bocado da rasta do Windows? Ele ia deixando cair. Não estava muito bem preso, elas iam caindo no chão. Aí é pá, incrível, meu. Porra, pá, que... Aí que privilégio. Posso tirar uma foto? Sinto-me bem da bem aqui. Sim. Aí, podem ter aqui exposto durante o tempo que quiserem. Aí, obrigado, pá. Deixa-me só. Pá, fica durante a live. Isto, pá. Eu sinto que isto pode acontecer ao mesmo tempo. Pá, sinceramente, eu não queria também essa merda em casa, sabe? Então...
Como é que é gang sign? Claro, gang. Ai, foda-se, temos uma foto com a raça do Lindy. Sabem que isso é um poder histórico absurdo, mas isso é um momento da nossa história nacional. Guarda isto, guarda isto. Claramente. E eu acho que está bué, epá. Para já, olha aqui. Sinto-me freak. Viste? Sai de lá dentro. Sai de lá dentro. Eu saio. Yeah. Caralho. E depois, pá, veio daqui a frase, a grande frase. A Tuga não está preparada. Exatamente. Precisamente. Que ficou, pá, ficou registada na história. É um bocadinho de história, isso. É mesmo. Está aqui um bocadinho. Porra. Essa frase faz parte da sinopse do Haja Bonecos ao Vivo, curiosamente. Não é? Faz, pois faz. Então não faz. Claro, não se esqueçam de comprar dedos. Não sabia. Pá, incrível. Cheirar. Obrigado. Posso cheirar? Eu tenho pá, não aconselho. Tem de ser rápido. Se calhar não cheirar. Peraí. Pá, é um risco. Sim, não, freak. Não tem, é assim, não vou estar aqui. Não tem cheiro. Eu lavei já. Porra. É um facto, eu lavei mesmo, não é uma brincadeira. O pessoal está a ver bem. Desculpa, a sério, mas estás a falar sério. Sim, lavei. Claro que lavei. Ele não lavava. Eu não estou a ver no lavatório, um bocadinho de shampoo, na raça do Window. Já, aconteceu mesmo, sozinho em casa. Aí, puto. Pá, é incrível. Obrigado. Pá, obrigado. Sinto um privilégio. Está aqui um belo momento de... João, não estava à espera. Obrigadão. Muito obrigado mais uma vez. Obrigadão mesmo. És o maior. Falar em surpresas. Uf. Então. Também temos uma surpresa para o João. Qual é que é? Pá, assim, não sei se já és... Brincar assim, não sei se... Não, mas é uma cena bacana. Eu gosto que tu te vais divertir. Que é o seguinte. Eu vou-te dar 3 hipóteses. E tu podes escolher uma das 3 hipóteses. Pois é. Ok? E vais ter que utilizar esse utensílio. Ok? Uh-huh. Bem-vindo ao programa! Agora tens um pintelho do número. Ah, vamos ver o que é que escolhes. Não, tens. Podes ter acesso a um banco. Mas vai ser para fazer alguma coisa com isso? Vai. Um banco. Um prego. Tem de comer? Não, foda-se, não é nada para comer. Pode ficar como um prego. Não é de comer. Não é esse. Ou, por acaso, gostava de ouvir a mamar um banco. Desculpa. Ou um capacete de viking. Uma destas coisas vai-te ser útil para o que vem daí. Pá, só para descansar, um banco é útil. Yeah. Se for um combate, um prego é útil. Yeah. Yeah. Ou um capacete de viking. Tu é que escolhes? Um capacete de viking tem várias funções. Então não tem tantas e boas. Pode ser um capacete de viking, acho. Okay. Pode ser. Ok, está combinado. Então, vais juntar um segundinho e a gente vai preparar uma coisa que é um jogo, está bem? Estamos só um segundo. E eu agora preciso saber, a sério, isto não lhe caía da cabeça? Ah, caía sim. Caía. Elas iam caindo, sim. Iam caindo mesmo. Por acaso, uma manutenção de raças para placadas espalhadas. Uhum. Yeah. Volta e meia, o pessoal tropeçava em raças do Windows. Yeah. Não, mas tá, é uma coisa que estava habituado a ver, caiu raças no chão. Ah, este champanhe. Ok, nós ficamos com o prego. Ah, nós não escolhemos? E se eu escolhesse prego também tínhamos todos pregos? Já, yeah, tínhamos todos pregos. Ah. É pá, mas ele yeah. Foda-se, aí no teto podia ter escolhido o banco, não é? É que era um chido. Mas estás lindíssimo. Sim, ao menos isso. Qualquer coisinha te fica bem. Ao menos fica te bem. Digo-te já. Ai, são bué de balões. Não, a bolinha. Vocês encheram bolinha. 300 balões. Não, isso é bué. Não, estou a comer em cima da secretária. Isso é uma coisa, os balões? Hã? Os balões têm uma coisa? Não. Pá, espero que não. Não. Só estou a pôr aqui que é para as pessoas verem cá mesmo balões, para ele não parecer maluco aos saltos. Deixa lá ver como é que isto está a ficar aqui na live. Nada, Zé. Mas pronto, mas é normal, não estamos a apanhar o teto. Acho que isto fura, isto é para depois furar os balões? Não, isso não fura, primo. Isso não fura, não fura, não. Não fura. Por isso é que... É só ridículo. Por isso é que... Acho que é só isso. Já, isso foi... Ele ia pensar que tinha alguma utilidade ainda, não é? Não. Pá, que eu estava num pipa à merda dos fregues. Não serve para nada. É quando vou ter saltar mesmo alto, é que eu não sou muito alto. Isso é que vai ter graça, João. São uns grandes pelos. Mas se escolhesses o prego estava feito. Ao banco. Pronto. Acho que está bom. Eu acho que está ótimo. Eu acho que está fantástico. Parece a Linka, diz a Sara. Parece mesmo. Puto, isso vai arrancar o pelador todo. Ah, cabrão, estás a ver que chega. Olha o malandro. Olha o malandro. Mas imagina. Talvez tenta saltar, não é mesmo? Isto foi feito para tu saltares.
Não, ele tem que rebentar os balões com o chapéu. Não, pera, isto é para todos. Isto é uma competição. Está bem. Não, olha lá, eu vou fazer assim. É para ver quem cura mais balões. Okay. São o Yuri, o Rui ou o meu amigo João. Isto é injusto, esta merda não é afiada. Reis as unhas. Vou trincá-los. Reis as unhas. Só está a trincar. Vale também? Só está a trincá-los? Ah, mas ele não tem direito a um prego. Não, ele depois é só o chapéu. Aí, ó João. Pá, olha. Não, vamos ver quem ganha. Acho que é rindo, não é? Isto em princípio fura. Se bem que este prego também... Aqui vai dar um bocadinho mais jeito do que esse chapéu de viking. Podem começar. Tá, mas tenta gastar. Não, espera aí. Não, espera aí. Ai, é fodido assim também. Ah, espera, Frei. Toma, dois. Sai! Vou foder o teto. Caralho. Não. Caralho, o gajo tem que andar. Este balão não. Aí, furei o teto. Fresh-me. Que é isto? Fiz. É pá, eu rebentei o quatro. Não. Obrigado. Não foi quatro. Não foi tão bom como. São mais rastas. Fiz pegar, mano. Quantos é que rebentaste? Pai, dois. Já. Pá, foda-se. Mas estiveste bem. Aí é bem. Olha que eu estou cansado só de levantar o braço. Vê bem. Eu preciso mesmo do ginásio. Então não valeu a pena. O nosso trabalho bem aqui. De repente está um teto bem deste lado aqui. Se a gente não vende bilhetes depois deste momento, eu não sei. Bilhetes para o quê, Yuri? Para o Haja Bonecos ao Vivo, Rui. Que é em Lisboa. Quando é que vai ser, Yuri? Diz-me a data do Porto. A data do Porto é 20 e tal. Até te digo, 26 ou 27. O quê, o quê? Data do Porto. 24 de maio. Claro, 24. Era o que eu tinha dito. Ou uma ou outra. 24. Porto, Lisboa. Dia 1, dia 2 e dia 3. Sendo que já não há para dia 1 nem dia... Não, já não há para dia 3. Nem dia 2. Nem para dia 2. Este cartaz está mal. Senti-me bem agora o Ruben Branco, pá. Porque ele é que faz esta... Ele faz tipo, lança vídeos polémicos. Agora lançou sobre os morangos. Mas para que é a polémica aqui neste vídeo? Não, ele lança vídeo polémico para promover as... Então, de repente, está a falar sobre os morangos. Ah! Magui Cuxeiro vai participar... Sim, mas a gente começou isto já há uma semana. Começámos isto na segunda competição. Sim, mas acabámos por aproveitar o momento de João engraçadíssimo. Yeah. Pai, que tenta arrebentar balões. Para vender, para vender. Se vendermos mais... Bilhetes de merda que um gajo nem sabe o que é mas que vai fazer. Não é com isto para ser um enche a braga. Mas estávamos com essa esperança. Não queres promover uma cena qualquer de Facebook, meter lá 5 paus ou assim, para Braga, não? Facebook Ads? Yeah. Pá, posso ajudar? Ok, obrigado, João. Obrigado. A gente depois dá-te um convitezinho, João. Ok, está bem? Ok, também não. Muito obrigado. E Coimbra, também se fala em Coimbra também. Coimbra está espetacular, atenção. Está? Tá. Estamos quase a escutar a segunda sala. Do caralho. Pronto. Para agradecer a todos. Pá, obrigado. Obrigado de coração e... Há já bonecos. Que bonito. Sou bem da boa fazer esta merda, pá. Vocês é que não têm noção. Sim, senhor. Bolinha, o que é que temos? Temos uma entrevista para fazer. Embora. Ah, o quê? Temos uma entrevista ao João. Porque vocês nunca fizeram o registro de entrevista. É verdade. Eu quero-vos ver no registro de entrevista. Portanto, vai começar agora. É a entrevista! Vocês não sabiam desta música? Tínhamos uma vaga ideia. Eu não sabia que ia ficar assim. Eu não estava à espera desta entrevista! Pronto. Acabou! Agora somos nós a fazer as perguntas. Querem que seja eu a fazer as perguntas? Se calhar é melhor. É? Então eu faço as perguntas. Ou então pode-se fazer, cada um faz uma. Então vá, cada um faz uma. Vou abrir aqui. Ok. Câmara no João. Câmara no João. Bora lá. É o teto de mentiras agora? Não. Podes mentir à vontade. São perguntas bem. Podes mentir. Quem é que vai começar? És tu. Podes ser tu. Já. João. Eu sou uma bolinha. Eu sou o que é que tu dizes? Onde é que tu moras? Eu sou um pá. João. Sim? Até que idade é que mamaste? Pergunta curiosa, mas deixei de mamar até muito tarde, aos 2 anos, não é verdade, mãe? Mas que não se vai ouvir um caralho, não é? Quando, porque essa música dá-lhe... Deixaste de mamar aos dois? Aos dois. Dona Sónia. Aí, Dona Sónia. Parabéns. Beijinho, Sónia. Parabéns à Dona Sónia, de facto. Pá, aí, pois. Aos 2 anos, já. Deixaste-me amar aos 2 e depois ainda foste para uma casa de youtubers.
Logo a seguir. Quase logo a seguir. Às quatro, não é? Sim, senhor. A próxima fase do Rui. Claro. Sim, posso fazer. Não há problema. Espera aí. Mas vou... É, claro. Começaste a mamar com que idade? Não. João. Oi. Quem são as tuas influências? Ah, pergunta tão gira. E conta, pensava que ia só ser sobre mamilos. Não. É giro. Ora, na comédia, aprecio muito Eric Andre. Tumbas. Okay. Foda-se. E faz todo o sentido. Pam, pam. Agora que penso. Yeah. Pam, pam. Muito bom. Pam, pam. Influência geral, não é? É mais pela ética de trabalho. Rick Rubin. Okay, não conheço. Também não conheço. Ok. Mas é humorista, é o quê? É produtor musical. Ok. Ok. E... Vamos a ver o João a falar sério. Ah, o João... E está a falar sério. Pai, são realmente são cool tapes. E quando falaste em Erika Andre? Erika Andre. Eu curto bem. É muito bom. Curto bem. Yeah. E pá, tem inúmeras. David Lynch. Ok. Obrigado por ser sincero. Desculpa, David Lynch. Também que não. Pá, é um ótimo criativo. Eu não tenho grandes influências do tipo... Agora, do comédia ou assim, é mais da ética de trabalho, como trabalham criativamente. Bom, e tu estavas-nos a contar a jantar que há um ano para aí que está-se a gravar vídeos todas as semanas. Todas as semanas. Tanto que és tu que editas. Tu exatamente, eu sou mesmo espetacular, é possível. Yeah. Eu sou mesmo assim tão bom. É isso. Whatever. Pronto, íamos ser nós a dizer, mas o João já disse que ele é espetacular. Vá. Mas podes dizer também. Não, diz lá, diz uma vez. És espetacular. Obrigado. Tu também. És espetacular. Bolinha? Tu vais dizer que tu és espetacular? Okay. Bolinha, eu também maior fã. Obrigado. Yeah. Só estás aqui porque eu quis, João. Porque o Bolinha odeia toda a gente, ele embirra com toda a gente. Pá, é incrível. Principalmente do YouTube, ele embirra com todos. Mais do que nós. Menos contigo. Pá, ainda mais contigo. Ainda mais contigo. Outro dia falou-nos da. Que ele embirra, bué. Ninguém. Deixa. Põe lá aí. Que? Não, agora tem a dizer, diz lá. Começaste sem saber como acabar. Yeah. Yeah. Então vá, bora, música. Acontece bem da vez. Que esta pergunta é importante. Ah, foda-se, falta uma pergunta. Não, há boias, já. João. Yes. Vou dizer tal e qual como está aqui. Olha lá. Tens um erro. Para não ouvir nada, está bem da alta a música. Ainda bem, porque eu me enganei. Fiz. Não, ainda não está muito baixo. Um bocadinho de tensão só. João. Tu és um maluco do caralho, não és? Sim. Ah, essa é a pergunta? É. Yeah, sou. Pronto. Graves desvios neuróticos. Concordo. Bolinha és tu. Bora lá. Isto é como estávamos à espera. Hã? Correu como estávamos à espera. Yeah. Ora bem, João. Caralho. Dá-me um segundo, João. Dá-me um segundo, isto é importante. Tu curtes Pedro Lourenço? Aprecio o tipo de comédia que ele faz. Yeah, porque ele também é um maluco do caralho. Sim. Concordo que às vezes estica um bocado os limites, mas o tipo de comédia que ele está a fazer convém jogar sempre assim. Ele tem de jogar assim com o pé sempre um bocado fora do círculo de conforto para poder expandir, na minha opinião. Juntos. Estás a ver? Sim, senhor. Estás a ver? Honesto, não teve ficar com problemas. Desvendámos o que é que aconteceu para a UPA estar bloqueada na lista do João. O João tinha bloqueado o pote show e agora se não tinha de bloquear o pote show e outras contas que ela possa criar, então eu conto a UPA foi caralho. Imagina. Eu sei o que vocês querem com isto, não sei qual é o objetivo. Vocês começaram a levar pessoas muito estranhas ao podcast. Imagina, podiam ter bloqueado, podiam ser ignorar as publicações. Mas o número de pessoas estranhas que eles levaram ao podcast. Toda a gente, acho depois de mim, galáulas, gente muito estranha, mesmo começou a se querer galar. Pai, podiam ter bloqueado, mas tipo, tomar uma posição firme, mostrar o meu contentamento, bloquear essa merda. E há pessoas que veem os meus vídeos, por isso eu vou admitir que o João Sousa disse que o que eu posso show foi lá. Ah, isso é que quer. Não, isto foi obviamente uma piada. João. Tanto que eu disse Miguel Alves. O que é que foi? Disseste Miguel Alves e Diogo Costa, são meus amigos. É uma piada. Foi uma piada. Então e porquê que bloqueaste aí uma UPA? Eu não bloqueei uma UPA, Bolinha.
Foda-se, pá, o João também comeu. Tu não percebeste mesmo o que aconteceu, pá? Eu percebi, pá, mas era só para isto ter um bocadinho de graça. Ah, queres que eu diga? Coloquei mudo. Não, caguei nisso. Ok. Está bem. Que se for, e não, tu bloqueaste o pod show. Bloqueei o pod show, claro, que merda, disse aquilo. Yeah. Porque tu foste o primeiro, não podias estar a contar com o que vinha dali. Se eu soubesse o que é que ela ia levar, eu nunca tinha aceitado aquela merda que parece mal, não é? Ficaste chateado. Porquê? Honestamente. Não, tu não gozar. Até estava fixe, meu. Curtindo as cenas. Já, estava a giro, Rita. Estava tão bom, Rita. Foi música, bolinha. Rita, estava mesmo muito giro, a sério, acredito. Estava tão bom. Esta resposta aqui não foi completamente verdadeira. Sim, a minha? Porquê? Eu até concordo com a tipo, és convidado para uma merda. Sim, não! Tipo, os convidados que vêm a seguir, tu não te identificas minimamente, ficas meio fedido. Fica. Tipo, é bem normal, não precisas ter coisa. Compreendo, mas não me bloqueia por isso. Não, está bem, mas é pá, de repente vai lá. Quem? E depois o gajo fica, não é? Vai lá quem? Opa! Oh, melhor, não vou estar eu. Rui? Olá, João. Olá. Se pudesse acordar no corpo de outra pessoa, quem era? Isso é uma boa pergunta. Qualquer pessoa com mais de 1,70m, eu adorava experienciar. Deve ser tão giro. Deve ser tão ótimo. Chegar aos pratos da sopa? Chegar aos pratos da sopa. Chegar aos pratos da sopa. Deve ser um sonho. Esse é o sonho, na minha opinião. Ai, cara. Se calhar temos que ser mais rápidos, não é? Porque depois vai ficar. Vamos para a última, vamos para a última. É a última. Vamos para a última? Vamos, dá-lhe. Qual é que é a última? É que tu quiseres. Ah. Tens 18. Ah, epá. Não, esta aqui é engraçada porque. Pá, dá-se a hilariante, certeza. Não. Não, porque tu às vezes estás a comer debaixo da ponte, não é? Aconteceu uma. Aconteceu uma vez. Comi uma vez. Vais cada vez para baixo da ponte. Às vezes não é comer, mas vais. Não vais. É pá, eu gosto de pontes. Talvez vá. Não era estas, João, peraí. Que pergunta de merda. Se pudesse acordar no corpo de outra pessoa, quem era? É a pergunta que ela acabou de fazer. Desculpa. Não estou, estava a ver. Desculpem. Eu acho que eu vou bloquear a vossa página. Ele vai bloquear os primos boys no Instagram. Estamos a avisar. Aí é bem, isto vai ser tema. Então, se calhar já foi, está tudo bem. Não, porque não há mais? Ou há? Qual é o melhor signo para ti, João? Pronto. Melhor signo? Sim. Ó, bolinho. Bem estranho. Melhor signo? Estranho. Isso não. Eu não vou responder esta merda, ir à música. Não vou responder esta música. Signo, melhor signo. Tu não ias no Sagitário agora? Pá, não, Sagitário é o meu, para cá. Pá, por acaso tenho mesmo zero conhecimento dessas coisas. Yeah. De signos. Ok. Só que é o meu signo e pronto. Pá, eu estou a sentir bué uma cena aqui com a raça, pá. Está-te a dar mais energias? Não, pá, boas. Ah, não, boas. Sério? É tudo positivo, sério? Aqui. Yeah. Para já está aqui eu cabelo, que já me dá. Diz? Eu não estava preparado. Tanto é que nas perguntas se viu. E estas raças. É giro, não é mesmo interessante pensar que isto esteve na cabeça dele? Yeah, é bom. Ele está na vossa secretária. Yeah. Está para fazer tererés, não é? Tu se quisesses. Tipo, não. Podes cozer no teu. Na tua barba? Podes cozer na tua barba? Cozes na barba, faz aqui um no meio e eu faço um no cabelo. Tipo, o João disse que tinha que levar isto. Mas olha lá, um, dois, três, quatro. Somos quatro. Contra o João. Tipo, pois é, ele não. Se nós quisermos, ele não leva isto. Leva a caixa, vá. Yeah. Mas vocês são duas mais fortes que eu. Não. É a bolinha, mais pelo bolinho. Ah, para mim está-se bem. Para mim está-se bem. Aqui assim. Assim no bigode, pá. Aqui. No bigode a cair. Pá, ficava estranho. Ficava estranho. Depois de repente tinha tempo para pagar no ombro. Olha, podemos. Vamos aos vídeos curtos. Vamos, aí adoro. Vídeos curtos. Perdão. Espera aí. Foi uma prank épica. Fez uma panca. Mas o que é que ele lhe ofereceu? Era um chupa-chupa. Ah, e ela achava que era. Ai, então bateu-lhe. Ok, aí é bem, ganda parvalhão. Ganda parvalhão. Mas teve muita graça, pá. Ganda coragem. Espera lá, desculpa, eu não percebi, pá. Pá, olha. E toda a gente olha. Claramente emocionada. E aí.
Ah, ok. Era efeita, pá. Acabaram? É sim, vamos. É, acabaram a partir daqui ou não? Yeah, mas também as pessoas fazem tudo para ter views e para ter gostos e não sei o que, não é? Ele foi fazer isto à namorada dele. Pois, está bem, também é verdade. É gravado e depois vai para a coisa. Mas era uma partida. Epá, eu acho que fazia uma cena dessas. Não, um amigo. Eu me fazias. Eu acho que sim, porque então... é bem engraçado. É muito engraçado. Epá, não é assim tanto. Para eu tipo, adorei, eu adorei. A tua namorada ficava. Não usava aquelas calças, mas adorei a cena do. Sim, parecem estar com pingas de. Mijo, de, não é? De mijo. Sim. Ah, pois estão. Então ela despejou-lhe uma Coca-Cola, vocês não viram essa parte? Despejou-lhe a Coca-Cola. Ah, despejou-lhe. Ah! Claro. Chupa. Toma. Ok. Então, primaça. Despejou-lhe a Coca-Cola, Zé. Ok. Vamos à bucha. Aí. Isto é o quê? Isto é vídeo que o Rui trouxe, claramente, pela reação do Rui. Vai, ninguém. Espera aí, põe lá outra vez. Ninguém se assusta assim. Quase que eu queria tua de fugir, mas. Não, ninguém não, manda a cabeça para trás. Não sou fisicamente capaz de me ver. Pá, vamos. Não me levei a mal. Ele ia partir do pescoço com este susto. Pá, eu não consigo mandar. Ele tocou com a cabeça nas costas. Estranho. Parabéns. Quem é que trouxe este vídeo? Não sei. Eu não fui. Foi o João. Não, não fui eu. Não, é que isto não é nada. O que é que aconteceu? Quem é que trouxe então, o que é que aconteceu? Você não percebeu? Estás a passar o... Não, põe lá o vídeo, desculpa. E ó, Bolinha, estou curioso agora. O que é que aconteceu aqui? Então, aí mete-se ali nu, que era para surpreender a namorada, só que a namorada veio com uma amiga. Ah, está ali a rapariga, ok. É pá, mas isto, lá está, é daqueles que foi fake. Foi encenado. Achas? Acho. Ok. Pareceu-me. Ok. Porra, Bolinha. Se não foi, também não é grande vídeo para se trazer. Sim. Bolinha. Não sei quem trouxe isto. Ah, eu, foda-se. Isto eu não fui. Juro por... Não, não fui. Não, não, se fosse eu dizia. Toma! Este gostei, pá. Este está muito bom. E merecia ao senhor. Claramente, pelo barra dele. Foi muito bom. Listen, I don't care how old you are. Ah, pá, mas tem. É tipo, ó, puto, claro que vai dar merda, porquê? Bem, eu posso cair abaixo, não é? Puto, claro que vai dar merda, qual é que é a ideia? Lá vai ela. E adeus, pronto. Aí, ó. Oh! A música. Ai, é uma velhota. Pois, não. Oh, Yuri, mas porquê que tenho que ser eu? Eu não estou a perceber. Quem trouxe? Hã? Quem trouxe este vídeo, Rui? Pois. Yeah. Fui eu! Mas é assim, fui eu porque realmente é estranho. Tu pegares, tens um carrinho de compras e vais pelas escadas. Não, é estúpido. E é o que o bacana estava a dizer. Epá, independentemente da tua idade, tu tens noção, vai correr mal, não é? Princípio. Pode ter confundido, pode estar a achar que era uma rampa. Tens, não sabes? Eu não sei. Eu não sei. Isto é por minha causa? Este foi eu que trouxe e é para o... Trouxe? Trouxe. Está aqui um ambientezinho do caralho. Pois está, agora ficou. Pá, eu achei piada, porque isto, basicamente, ele está a gozar com estes atacadores. Tu usas esses atacadores? Eu tenho. E não tem mal nenhum, claro. Exato. Isso é muito fixe, pá. É muito fixe. Ganda tênis. Sim, pá. Não, por acaso, o gajo está a usar uma beca mal, está tudo bem da larga e não sei o quê, mas ganda tênis. O próprio tênis está maltratado. Digo tchau. Mas achei piada só por aí. Está bem, Rui. Então põe lá o próximo. Este não fui eu. I know you're not probably hurt, but we gotta get out the road, G. Get out the road. I know. Damn. Ah, ganda merda. Quem trouxe este vídeo? Opa, não fui eu. Opa, também não fui eu. Mas sabe que isto era suposto ser vídeos para rir? Era, não é? Não, então não deixas acabar o vídeo. Eu não percebi. Aquilo se calhar foi o Durão. Estava morto, estava a fingir. Pá, pode não estar. Exatamente, de repente arranca. Estava de pé. Estamos a cortar vídeos a meio. Estava de pé e deita. Então estava morto. Estamos a cortar vídeos a meio. Então, o gajo está na boa, olha o gajo. Está na boa. Está na boa, pá. É, pá, não vais dizer que está morto. Pá, foda-se. Claro que está morto. Não está nada. Está super morto. É, homem. Está. Não, é que o... Tipo, este está vivo, puto. Está bem. Ah, o outro é que... Ok. Talvez esteja morto, não é? Opa. Opa. Deixa ver, para que eu saiba o que é isso. Opa, estás a ser só... Aposto que não está... There's no ar in do it. Ei, será que está mesmo? Claro que está mesmo.
Man, I'm sorry, homie. Aí, tá bom. Aí, na merda. Yeah. Fuck, mas eu pensava que o gajo... Deixa ver o vídeo, eu pensava que o gajo tinha deitado... Oh, man, that's sad. Fuck, that's sad. Yeah, deixa ver o vídeo, obviamente, quem trouxe este vídeo. E sabe o que é que vai acontecer no... É, pá. Opa, eu... Peraí. Não, vão achar que eu sou um psicopata do caralho. Eu juro que não sabia o que é que ia acontecer no vídeo. Eu só me estava a causar é coisa de pânico, tu estás a parar o vídeo a meio. Ah, então olha, mas tu fizeste bem. Agora está aqui um coelho vivo a fazer um coelho vivo. É isto que está a acontecer. Este é o vosso programa. Não, peraí. Isto não é sempre as mesmas pessoas. O nosso quadro. Sim, não são sempre as mesmas pessoas a trazerem vídeos. E pá, eu não sabia. Eu não sei quem trouxe isto, aos meus parabéns. Just tell me whose this is, I'm not going to be upset. It's yours, I'm telling you. It's not mine. Está a correr muito bem esta parte das minhas produções, não está? Eu não sei, pá, eu não estou a parte de nada. Não sei o que é isso. Pá, este já vimos, ou não? Já vimos todos. Já vimos este. Olha. Pá, Gandotário. Ah, já, eu vi isto. Gandotário. Olha, já vimos este. Mas o que é que se passou aqui? Não estou a perceber. Eu não sei se já vimos aqui. Tipo, eu estava a dizer que isto andou... Mas pode fazer ali em cima, não pode entrar ali em cima. Então não pode ter casa ali em cima. Não pode ir em cima, não. Não pode estar lá no geral, provavelmente. Mas é tipo... Então, mas ele tira os dois, não vai tirar o que ele tem na mão. Já, isso para já foi grande falta de respeito. Já, o gajo tirou a caixinha com o... De repente estão-me a roubar. Yeah. Que é isto? Aí ele levava um biqueiro, Zé. Já, vê este gajo com a... Estou-te a dizer, saltava dali de cima, assim, em direção a ele. Assim, sola, assim. Sola. Perfeito. Parecia ao Pepe. Deixa que estás a ver. O vídeo ia a meio. Este é clássico. O que é que foi? Hã? Isto se leu à porrada. Mas foi bem, bem feito. Yeah, muito bem executado. Sim. Que rotativo. Epá, isto é lindo. Puta, incrível. É o ninja do vinho. Ah. É o ninja. Tira o vídeo rápido, não vem muito mais ver fim. Yeah, bali. Não, é, não, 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 é isto. Yeah. É incrível. Aposto que ainda está assim. Pá, este, entre este e o dos coelhos. Estou a brincar, era brincadeira. Pá, o dos coelhos foi muita má onda. Foi estranho, pá. Foi bem estranho. Má onda. Foda-se. É? Segue este teu canal. Graças, doutor. Ah, pá, não tem. Quem é que traz, estas merdas? Desculpa, oh, lá. É, pá, eu vou bazar. Qual você é que é responsável pelos créditos? Não, eu não vi. Mete lá do início, eu não vi. Oh, Rui. Oh, Rui, o quê? Oh, bolinha, foda-se, agora sou sempre eu. Putz, ela estava uma massagem na qual cara. É que... Ok. Ah, foda-se, pois. Graças, doutor. Putz, é justo, tem, não, é justo. Tem, mas não tem. Não. É justo. É justo o quê? O que é justo? Então, de repente, podes ficar. Diz. Aí é que nós. Aí é puto. Que bom. Tu não podia ter sido outro tipo de carrossel a fazer. Aí, que merda, pá. Que delícia. Olha, finalmente e felizmente chegamos ao final dos vídeos curtos. Eu ia perguntar ao João se ele estava contente por ter aceito este convite. Uhum. Porra, ó, João, peço desculpa, isto não costuma ser assim. Pá, na boa, bolinha, na boa, mas não me mandes mais mensagem. Esquece. Acabou, este foi o último, é isso? Foi, pá, foi, já chega. Pronto. Precisa de não ter mais animais mortos, a ter relações sexuais com os animais? Não, eu não sei, eu lavo daqui as mãos. Mas não vamos contar o que tu disseste que vias muito ao jantar. Ei. Não é? As coisas que falamos em privado ficam em privado. Claro, claro que sim. Então, falta-nos o último momento. Não é? Falta-nos o último momento. Pois é. Falta-nos o último momento. Vais tu dar o contexto, não é, Bolinha? Vou dar o contexto. Preciso que vocês façam um bocadinho de tempo aí umas com as outras. Claro. Tá bem? Tens datas para vender, João? Onde é que vais atuar? Pá, vamos estar em Braga, Coimbra, Porto e Lisboa. Uh-huh. Porto, dia 26 a 27 de maio. É? 24. Estavas 24, estava bem. 24 Porto, a 25. Yeah. 26. Pai, já fiquei, conseguimos já fiquei bem da contente com ele dizer tipo a cidade onde vamos estar agora. Yeah, foi bem da bom. É Porto, Lisboa. Braga e Coimbra. O que é que está? Estou a ver o que vocês estão a fazer. Estou a ver tudo. João, onde é que compras os teus chapéus? São lindíssimos. Estes são de uma marca americana, Stetson. Uma marca que vende chapéus de cowboy
e as chapéus, então eu gosto muito. Ah, malandro. Ok. Yeah. Ok. Estás sempre com os chapéus fixos nos seus vídeos, João. Obrigado. Eu sou fixe. Cidades. Onde é que vais? Próxima vez com o Guita. Pá, não faço ideia. O Guita... Já vimos que é Londres, Paris, Amsterdão. Amsterdão também. Amsterdão, o Guita não foi a Amsterdão. Não foi? Mas claro, também não quero levar a Amsterdão, sabes? Não deve ser boa ideia. Não, nunca fui. Nunca fui, mas gostava. Não, não sei. É por questões de segurança, talvez não queira levar o Guita a Amsterdão. Ok. Somos capazes de ter problemas. O Guita sempre gostava muito de ir a Angola. Angola. Estranho, não é? Não percebo qual será o... É estranho. Foi fascínio para Angola, mas eu gostava muito de ir a Angola. E eu gostava de ver o Guita em Angola, por acaso. Também gostava. Eu acho que ia ser bacana. Acho que ia ser bacana. Pá, está sempre a pedir-me. Cá, podemos levá-los nós. Vamos o Guita nós. Vamos todos a Angola? Sim. Olha, para mim está-se bem, primo. Mas nós, o Guita e o João. Para mim é... E o César. Mas o César também. E o César. Pá, é isso, mas isso... É para quê? Para incomodá-lo enquanto ele está a dormir. Sim, sim. É? É uma... isso é uma cena que eu, por acaso, já gostava de dizer, que era, ao ver-vos, uhum, em determinados sítios, todos juntos, dá vontade de estar lá. Está connosco. Yeah. É isso. Pá, é bom ambiente, só boa malta e boas vibrações. Boas vibes. Yeah. Não é tudo só para as câmaras. Yeah, nunca, não, mas é a realidade. Yeah. Yeah. Sim, somos verdadeiramente mesmo todos muito amigos. Eu gosto de todos, muito deles todos. E divertido, João. E então o que é que tu achas de quem se aproveita um pouco do Guita para fazer conteúdo, João? Eu. Eu aproveito-me do Guita. Pá. Não, sempre já dissemos isso. Sim, não. Sim. Não... Sim. Ah, nós falamos sobre isto ao jantar. É diferente. Temos a faixa ao jantar. Nós elogiámos-te bastante ao jantar. Tu elogiaste-me muito. Sim, um ótimo jantar, eu adorei, sim. Pá, fui manter... Há uma coisa boa a dizer sobre nós. Sim. Aí, isto. Yeah. Não é? Elogiámos bem os nomes. Então, vocês... E ele agora foi honesto. E disse. Ele disse. Bom, então... Deixa-me... Não estás aí. Mas tem cores bonitas. O chapéu acha bonito. Não, primos, eu adoro-vos. Vocês, eu gosto das... Agora não quero. Gosto das vossas coisas, e assim. Só para curtir. Os vídeos, os lives. Está bem, João. As coisas todas vocês valem são muito fixe. E assim. É bem. João! Ah! Já está. Nós fizemos. Eu preparei-me para esta live de outra maneira e eu fiz uma pergunta a uma pessoa que nos é a todos muito querida. José. Ok? Eu perguntei ao nosso grandíssimo amigo Hugo Estrada, uhum, de quem é a culpa da carreira dele ter acabado. Uma pergunta válida, ok. E ele mandou-me este vídeo. A pessoa que fez isso especificamente, chamado João Sousa. Queremos dar os parabéns ao João. João. É uma felicidade para todos. Eu não vou votar mais. Obrigado, João. Não há copos, não há champanhe. Obrigado, João. Obrigado, Natália. Sara. E eu testo champanhe. Mas... Olhem, temos aqui o quê? Ela humilhou-me num treino de perna. Sou péssimo. Vídeo de Cláudio Santos. Hoje o Cláudio vai treinar com uma mulher, pois é. Isto falas na terceira pessoa, Cláudio. Temos que mudar. Temos que mudar, mas pronto. Qual escolheste este cenário para intros? Já, yeah, ele escolheu o... Pá, eu acrescentava aí qualquer coisa, primo. Ou então tirava tudo. Deixa like e siga para a feira, que meu Deus, que isto é muito longe e tenho que me despachar. Feira é onde mora o Tiagovski. Tiagovski, grande abraço, pá. A gente, abraço, não temos reagido a nada teu porque tu não tens feito mesmo nada de jeito. Vou dar aqui um leguinho à menina. Mas quê? É a Joana. Achas que a Joana deixava? Pois.
Pois. Deixava ir para a praia sem areia. E ainda houve conversa depois desse vídeo. Aqui dentro, então. Vou de castigo, o próximo hotel que forem tem que foder. Só para não. E agora? Pois é, que vai estar a ouvir. E a Joana, só estou a pensar na Joana. Pá. Só estou a pensar na Joana. Ai, ai, ai. E repara que ele põe-se sempre de frente. Sim, não, bruxo. Mais vale às vezes baixar um bocadinho. Joana só está a pensar, foda-se, o petit gato. Malta aí, deve estar-nos cantar. Não, Cláudio, estamos contigo. Foda-se, então, olha lá. Estás a suar, é o que interessa. Vou chegar a gosto, Cláudio. Próximo exercício. E também só consegue todos os dias andar com aquelas sobrancelhas. Olha, estou dizendo aí. Foda-se. Começamos com uma perna e até nas para a outra. Isto.